Eita. Tá bem que não tá cabendo? É de... Tem que esperar, você tá tirando, né? Tá estacionando, né? Ele quer cortar num lugar que não é de cortar, né? Isso acontece muito, surpreende. Depois a pessoa não quer pagar ainda com o centro carro do mundo, tá errado. Aqui é um pedacinho do centro de Patinga, Minas Gerais. Convido a você se inscrever aí no canal. Seja bem-vindo aí. Sempre trazendo vídeo para você aí, né? Chegando Natal, desejo um feliz Natal para você aí, boas festas para você e família aí, para todo mundo aí, com muita paz e saúde, né? Para nós todos, né? Pode deixar seu comentário, da onde você está assistindo, qual cidade. Passar pro Caravela? Vai não, não vai direto pra casa. Ah, é, tu vai comprar lá, né? Avenida Cláudio Moura, 458. Batida agarrada ali. Saiu não. Pedacinho da 381 agora. Acesso o bairro Caravelas. Não só o bairro Caravela, mas o Veneza 1, Veneza 2, né? Jardim Panorama. Saindo a 381 aqui. Ó. Aqui é 381 sentido Governador Valadares.
Se a pessoa quer entrar, tem que ficar apertado. Aqui é o bairro Caravelas, Avenida Getúlio Vargas. Hoje é 22 de dezembro de 2023. Tá finalizando e chegando o final do ano, né? Nesse momento são 2:08. Tem carro pulando esse quebra-mola ainda. Ele é novo. As pessoas não sabem ainda não. Passar pro ano. Ele deu essa maneirada aqui na subida aqui, ó. E algum que tá descendo, tá pulando ele ainda. Mas ficou bom, melhorou. Gelar. Eu vou pra cá, já Cananzinha, Avenida Galileia. Aquela rua lá vai direto lá, né? Bom. A próxima ali é. Prestes a encerrar o vídeo aqui, né? E agradeço por ter assistido o vídeo aí. Deixou aquele like, né? Seja sempre bem-vindo aí. Nossa, a moto dele. Essa é a rua, é a rua Malaquias. Aí quem pediu vida a rua Malaquias aí, ó. Não tô lembrado quem, né? Mas.